percorremos, juntamente com o senhor Oscar Bertrand, a Vila Operária da fábrica de Filó e visitamos a casa em que ele nasceu e viveu até se casar e passar a viver em outra residência da vila. Essas casas vêm sendo derrubadas pelos atuais proprietários com grave prejuízo para a memória da Vila Operária. Aqui estamos em frente à minha saudosa casa onde eu nasci, em 20 de 11 de 1988, em que meus pais também aqui estiveram durante muitos anos até o fim de suas vidas. Meu pai até o ano de 1955, isto é, quando ele veio em 1927, da Alemanha, até seu falecimento aqui nessa casa, em 1955, quando foi transladado para o cemitério luterano. Diante disso, eu quero fazer ver a todos que, infelizmente, a nova empresa tomou a iniciativa de demolir o que foi interrompido pela ação da justiça para que pudesse realmente não dar continuidade a esse ato de criminalidade que eu julgo dessa forma. Ação essa que jamais poderia ter ocorrido, como ocorreu diante de tantas outras coisas que poderia ser feito para melhor permanecer as casas aqui nessa localidade. No quintal nós tínhamos uma variedade de coisas. Aqui, por exemplo, cuidava realmente das árvores e também da parreira de uva e hortas e vários plantios de coisas de hortaliças que a gente podia efetuar de acordo com a área que nós tínhamos, que era muito boa. Tinha bananeira, etc., galinheiros e tudo mais. E com muito amor também cuidava aqui do jardim, de maneiras que era uma coisa muito bem trabalhada e bem cuidada por todos os moradores dessa vila da Rua Bonfim, até o número 60. Sabe a respeito da fábrica Filó? Olha, eu sei que é uma fábrica que já teve um número grande aí de funcionários, né, algumas décadas, né? Foi muito importante para o desenvolvimento econômico do século XX,
E depois teve um processo que foi começar a ter uma redução das atividades da fábrica, né? E que em certo momento, após a tragédia climática, né, foi uma das opções que o governo do estado e a universidade considerou para ter instalação, né, do campus da universidade. E essas casas aqui em frente, você sabe o que significa essas casas? Olha, até onde eu sei, é uma vila que era uma vila operária, né? Estava atrelada a esse desenvolvimento que veio por parte da FAD, das atividades da fábrica. Nota 10 no seu Oscar. Perfeito. A declaração está perfeita. Plenamente a pessoa certa e no momento certo para dizer o que é certo. É sinal que a memória da fábrica, da vila operária, ainda está presente aqui nas pessoas de Friburgo, né? Sem dúvida. As residências dos operários não se limitavam às que ficavam em frente à fábrica. Haviam várias outras casas espalhadas pelo bairro da Lagoinha. Aqui também são várias unidades que eram da fábrica de Filó e que foram negociadas com as famílias, os trabalhadores, através do sistema de fundo de garantia, com o decorrer nos demais casas e outras localidades. Houve modificações da sua modalidade, da sua estrutura, dos corredores todos aí. Só o lado esquerdo, né? Só o lado esquerdo. Um dos conjuntos residenciais era conhecido como Pombal. Alguns executivos da Filó residiam em casas dentro da fábrica e o próprio Carl Ernest Ott Siemens morava bem próximo à empresa. Acho que nós estamos aqui, né, na parte de fundo da casa da fábrica de Filó. É. Eu nunca tinha vindo aqui. Uhum. Nossa, é uma região assim muito linda, né? Uma área muito bonita. A gente está falando das casas, aqui já moravam os executivos. Alguns né? Executivos. Aqui, por exemplo, aquela primeira casa lá, foi seu Arthur Innes, o engenheiro. Que ele percorria, ele era o único, era o polivalente da Filó. Ele conhecia toda a fábrica, todos os funcionários, mestre, contramestre e tudo mais. Então ele era a pessoa que circulava e morava aqui. Era casado com a Sarah Browne, da família Browne. E aquela casa lá no fundo, aquela bonita lá também? Aquela lá, qual é essa daqui? Essa daí. Essa daí foi construída pela Triunfo Internacional. Já na fase para Remo, na fase da Triunfo Internacional. Isso cedeu a construção para abrigar alguns gerentes, por exemplo, da parte financeira e tudo mais. Uhum. E ali atrás do senhor chama de açude, né? Aqui. É, esse açude. Aqui. Uhum. Era o açude, quando existia esse açude, onde o senhor Simes mandava cortar as madeiras, era jogado na água,
para fazer a curtição da madeira, a fim de seja depois, posterior, levado para a serraria, a fim de fazer em forma de tábuas, para proceder construção de alguma coisa em forma de madeira que se fazia necessário. Ali para cima morava, aqui subindo, morava seu Otto Siemens. Entrada seu Otto Siemens para sua residência. Residência essa que posterior, com a negociação efetivada através da Triunfo, juntamente com a pessoa dele e a direção da empresa, os associados e tudo mais, foi demolida e reconstruída e colocado realmente dentro de uma outra modalidade. Seu Oscar, vamos falar um pouquinho da questão dos movimentos operários, dos chamados comunistas na época da Filó. Como é que era essa questão desse conflito? Geralmente é um conflito em função de melhores, eu não vou nem dizer condições de trabalho, porque aqui a gente percebe que a fábrica dava toda essa residência, tinha a parte social, mas possivelmente foi em função de salário. Como é que se desenrolava esses conflitos entre alguns operários da fábrica Filó e os gerentes e proprietários? Conflito não existia. Existiam alguns membros não qualificados, vamos dizer assim, considerados fielmente comunistas, a ponto de da tecelagem de Filó, um cidadão chamado Arquimedes Brito, era funcionário, trepava na máquina para fazer comício a fim de agitar a comunidade, os empregados, para que viesse realmente abraçar a causa comunista, que ele abraçava intensamente. Ele tinha um cunhado dele que trabalhava nessa sessão, chamava-se seu Osto Basto, pai do falecido professor Vorme Bastos. Ele não era muito atuante na parte em que o cunhado se desenvolvia, não. Era apenas uma pessoa agregada à política de comunismo, porém não era assim de manifesto. Mas o Arquimedes também, na hora do almoço, fazia seus comícios na porta da fábrica para fazer com que os empregados viessem realmente abraçar a causa dele. E ele foi demitido? Como é que foi? Posteriormente, ele saiu da empresa, foi cuidar realmente da vida dele. Uhum. E com isso, deixou um pouco apaziguado a situação da empresa em relação ao comportamento dele na ocasião.